das Crianças está chegando e o Assis Plaza Shopping está preparando uma super semana para você. E eu convido você a trazer seu filho e também toda a sua família para passar momentos agradáveis neste que é um centro de entretenimento, de compra e gastronomia, não é isso, Luiz? Verdade, Marco. Eu agradeço aí a sua atenção vindo aqui, fazendo essa reportagem, essa propaganda, no sentido de da gente levar aos nossos clientes, consumidores do Assis Plaza Shopping, essa novidade, essa coisa bacana que vai ter, nós estamos preparando para o Dia das Crianças. E vai ter bastante atividade, viu, Marco? Bom, começa no dia 8, com que atividade? Então, no dia 8, a gente vai ter... Deixa eu só falar dessa empresa. A minha empresa, o nome da empresa é Coruja Azul. Ela é especializada em atividades, recreações e brincadeiras em grandes shopping centers. E o Assis Plaza Shop contratou para vir fazer. Eles vão trazer equipe, materiais. Então, vai ser uma coisa bem bacana. E a gente espera que a criançada e os pais também possam... gostar, né? Então, no dia 8, vai ter brinquedos com material reciclável. Então, nesse dia, está preparado para a criançada se divertir brincando e aprender brincando mesmo. No dia 9, no domingo, a personalização de eco bags, aquelas sacolinhas, aquelas coisas, as criançadas vão poder, através dessa brincadeira, fazer as suas sacolas, as suas coisas personalizadas, entendeu? Já no Dia das Crianças, dia 12, vai ter uma oficina de pipas. Então, também é bem bacana, porque vai ter uma interação bem grande, inclusive dos pais, se eles quiserem participar. No dia 15, eles vão fazer, estão preparando a oficina de máscaras. E no dia 16, isso também é legal, vai ter jardinagem em vasos de cerâmica que vai ser decorados, eles vão aprender a plantar. Então, ou seja, sábado e domingo, dia 8 e dia 9, no Dia das Crianças, sábado e domingo, dia 15 e 16, bem recheado de brincadeiras e com criatividade. E durante a semana do dia 8 ao dia 16, vai ter um game de futebol virtual para a molecada brincar. Bom, você veja, com o Assis Plaza Shopping, ele vem trazendo várias atividades para que valorize a nossa cidade, para que valorize o convívio com a família. Esse é o grande objetivo e eu convido você a estar participando, então, dessa semana. A gente vai estar divulgando e vir para o Assis Plaza Shopping, que é um lugar gostoso, climatizado, com segurança, no centro de Assis. E veja bem, esse convite é para toda a população de Assis, trazer as crianças, os pais, trazer que o pessoal está preparado para atender. E melhor, é de graça. É de graça, é isso aí. Não paga nada, entrada franca, vai estar aqui no piso 1 do Assis Plaza Shopping, ali perto do café, vai ter um espaço preparado para eles. É isso aí, olha. Então, mais uma vez, venha para cá de 8 a 16, agora do próximo mês, Assis Plaza Shopping preparando super atividades para você e para sua família. Vem para cá, venha ser feliz. Fique ligado.